Fala moçada, sejam todos muito bem-vindos ao canal Salt Fish em Brasil. Se você não me conhece, eu sou o Felipe e eu estou aqui para fazer um convite para vocês. Muitos, durante muito tempo, pediram um evento para que a gente reunisse a galera numa pescaria, alguma coisa que a gente pudesse confraternizar. Bom, dia 20, 21 e 22 de setembro, nós vamos fazer um evento lá na pousada Estância Zé Taca, beleza? Lá em Anaurilândia, lá na divisa com São Paulo ali. Para quem não conhece, eu tenho vídeos lá, já gravei lá, um lugar fantástico, natureza muito bonito e um lugar muito confortável. Por isso que nós vamos fazer lá, beleza? Quem vai estar idealizando esse evento é o Slow Fishing, o Cauê, para quem não conhece também dá uma olhadinha no canal dele, e o Ari, que é nosso parceirão, mais conhecido como segurança, já tem 2,30 metros e desse tamanho. Bom, galera, quem quiser mais informações, eu vou deixar aqui embaixo um link, vocês acessem aí, vocês vão conseguir falar comigo, ok? Para passar mais informações para vocês. E vagas limitadas, obviamente, porque é uma pousada, o lugar é restrito, nós temos algumas cabanas e vamos abrir também espaço para barraca e caiaque. Então, se você, caiaqueiro, quiser participar desse evento, vai ter espaço para você. Você leva sua barraca, seu caiaque, você vai ter lugar lá. Preço diferenciado, né? Obviamente, para quem vai de barraca. Tá bom, galera? Dia 20, 21 e 22 de setembro, meus amigos Cauê, Ari, eu, o Guile do Mundo da Pesca, né? Luke, Redai também vai estar lá e outros parceiros certamente estarão lá. O Hugo e a Mal também já confirmou presença. Então, a gente aguarda todo mundo lá, tá bom? São vagas limitadas, como eu falei. E fala comigo, parcelamento, tudo certinho. O Slow tá fazendo tudo com a pousada lá para deixar tudo certinho. Mas mais informações aqui embaixo. Eu vou deixar o teaserzinho que o Slow acabou de soltar aí no YouTube na sequência desse vídeo, beleza? Quero todo mundo lá, galera. Eu quero me reunir sempre com vocês que possível. Tem gente que vai falar, pô, mas é lá, não sei o que, galera. Não, é o que dá pra gente fazer. Às vezes não tem como a gente fazer em outro lugar. É um lugar que abre as portas pra gente, sempre foi muito parceiro e nos ajuda. Então nós também ajudamos eles. Mas eu sei que tem seguidores meus aí no Brasil todo. E eu tenho certeza que a galera de São Paulo, Mato Grosso do Sul, Paraná, tem uma condição bem fácil de chegar. E eu tô indo aqui, né, de Itapema, Joinville, essa região. Alguém, se quiser ir comigo também, não tem problema nenhum, a gente racha aí, tá bom? Beleza, galera? Então é isso aí, obrigado por assistir. Segue o videozinho aí pra vocês verem qual é a vibe do Graxaria 2, tá bom? Não sei se eu falei o nome do evento, é Graxaria 2, tá bom? O 1 já teve ano passado, eu estava apresentando meu TCC, né, da pós-graduação, não pude ir, mas esse ano é garantida a minha presença lá e eu gostaria muito de encontrar vocês, tá bom? Informações aqui embaixo, parcelamento, pagamento e tudo mais. Churrasco, cerveja à vontade, barco, guia, barraca, cabana, tudo incluso. É só ir lá e se divertir com a gente. Beleza, galera? Bora lá? Valeu, até mais. Segue o vídeo aí, curte aí, valeu!